Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um motivo aqui de cinco carreiras, tá? Depois eu vou passar para vocês como emendar e também fazer o acabamento em volta, fazendo um centrinho pequeno, tá? De mesa, ok? Bom, aqui eu vou estar utilizando agulha de 2,5 milímetros, linha compatível à agulha. Um marcador, uma tesoura e uma agulha para arremate. Então, aqui eu vou começar fazendo a mesma coisa, tá? Faço uma correntinha sem apertar e vou fazer mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pego aqui na primeira, fecho com um ponto baixíssimo e puxo, ok? Então, aqui. Eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, aqui na argolinha, um ponto baixo. Então, agora é só repetir, tá? Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto baixo. E vou repetir novamente. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto baixo. Ok? Agora eu faço duas correntinhas, venho aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo, tá? Então, aqui eu fico com um, dois, três, quatro, ok? Vou pegar o marcador e vou deixar aqui em espera, tá bom? Agora a gente vai trabalhar com o fio rosa. Então, aqui no ponto baixo, tá? Eu vou amarrar aqui meu fio, assim. E vou fazer mais duas correntinhas, tá? Então, aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto. Uma correntinha, e aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, novamente mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Então, agora é só repetir. Aqui no ponto baixo, um ponto alto. Aqui novamente mais um ponto alto, uma correntinha, e aqui nesse mesmo lugar mais dois pontos altos, uma, duas, três correntinhas. Então, aqui no ponto baixo é só repetir novamente: dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Depois eu faço novamente três correntinhas de separação, e no próximo ponto baixo vou repetir a mesma coisa. Ok? Então, aqui eu fiz, tá? O leque. Vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas. Vou passar esse fio, tá? Pra cá e o marcador também, ó. Para frente. Ok? Vou vir aqui na terceira correntinha. E vou fechar aqui um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e aqui eu vou cortar o meu fio. Tá bom? Vai ficar assim, ó. Então, aqui eu já adiantei, né, pra mim arrebatando os fios pra não me atrapalhar. Então, aqui eu vou tirar o marcador, pego aqui a correntinha, tá? E vou fazer aqui a terceira carreira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Aqui no meio do leque, um ponto baixo, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui eu tenho um ponto alto, ó, tá vendo? Então, em cima dele, aqui eu vou fazer um ponto alto.
tá? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas aqui no meio do leque, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas aqui no ponto alto. É só repetir o ponto alto, tá? Aqui eu vou pegar duas cordinhas, ok? Aqui, ó, tá? Assim. Um, dois, três, quatro, cinco, no meio do leque, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, no ponto alto, aqui, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, no meio do leque, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou contar. Um, dois, aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Ok? Então, agora eu vou fazer a carreira quatro. Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar aqui dentro desse espaço, tá? Meio ponto alto. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Novamente, meio ponto alto. Aqui no ponto baixo, um ponto baixo. Então, agora é só repetir. Aqui no espaço, meio ponto alto. Um ponto alto, aqui dois, três, quatro e cinco, e meio ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto baixo, ok? Então, é só fazer assim, dando a volta aqui. Ok? Chegando aqui, eu vou cortar o meu fio. Então, vai ficar assim, tá? Então, olha só. Aqui. Tem o ponto baixo. Aqui, o meio ponto alto. Aqui, um ponto alto. Aqui, no ponto alto seguinte. Eu amarro meu fio, tá? E aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Três correntinhas, vou fechar aqui na correntinha, um picô, tá? Então, aqui no ponto alto seguinte, eu vou repetir, um ponto baixo, um picô. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto baixo, um picô. E aqui no ponto seguinte, eu faço um ponto baixo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Então, aqui é só repetir novamente a mesma coisa, tá? Então, aqui, ponto baixo, meio ponto alto. Um ponto alto, no ponto alto seguinte, um ponto baixo, três correntinhas e o picô. No ponto seguinte, um ponto baixo, um picô. No ponto seguinte, um ponto baixo, um picô. E aqui no ponto seguinte, eu faço um ponto baixo, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. E aqui é só repetir a mesma coisa, tá? Chegando aqui no final, eu corto meu fio e termino o motivo grande, tá? Então, agora eu vou passar para vocês como emendar, tá? Então, olha só, eu fiz até aqui, passo mais uma, duas, três correntinhas, vou pegar aqui, assim, deixando aqui o avesso como avesso, tá? Aqui na argolinha de sete correntinhas, eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo.
uma, duas, três correntinhas, e aqui eu volto, tá? A fazer o ponto baixo e o picô. Aqui novamente o ponto baixo e o picô. Bom, eu só vou emendar o primeiro desta forma aqui, tá? E aqui eu vou continuar o meu motivo até terminar, ok? Então, aqui o motivo 1, motivo 2, aí eu prendi aqui, tá? Motivo 3, eu vou prender aqui. Então, esta argolinha eu vou deixar, ok? Desse motivo. Do motivo 2, eu vou deixar essa argolinha. E do motivo 3, eu vou deixar esta argolinha, tá? Então, aqui, o motivo 4, eu vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas e vou prender nesta argolinha. Aqui embaixo, ó. Nesta. Essa aqui eu vou deixar, tá? Então, eu vou pegar aqui por baixo e faço aqui um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas e aqui eu vou voltar a fazer o ponto baixo e o picô, tá? Aqui. Aqui no seguinte, um ponto baixo e o picô. Aqui no seguinte, o ponto baixo e o picô. Ok? E aqui o ponto baixo. Agora, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Ok? E aqui eu volto a fazer novamente. Olha só, tá? Eu volto a fazer novamente o ponto baixo e o picô. Três correntinhas e fecho aqui o picô. Aqui o ponto baixo, uma, duas, três correntinhas e o picô. Aqui, o ponto baixo e novamente, mais uma vez, o picô. Tá? E aqui eu vou prender um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. E agora, aqui eu vou deixar e vou prender aqui na argolinha seguinte. Aqui. Então, aqui por baixo, eu faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou fechar um ponto baixíssimo. Tá? E aqui eu posso cortar o meu fio. Então, eu vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Então, aqui no meio vai ficar esse buraco. Então, agora a gente vai fazer um motivo pequeno, tá? Pra colocar aqui, ó. Ok? Então, agora eu vou fazer um motivo pequenininho que vai aqui no centro, tá? Então, aqui. Uma correntinha sem apertar, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, tá? Eu pego aqui no primeiro e vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora sim eu posso puxar, ok? Quando você for arrematar, aqui vai ficar bem pequenininho, sem problema algum, tá? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha, aqui na argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas. Agora, eu vou pegar aqui na primeira argolinha. Então, a sequência vai ser 1, 2, 3 e 4, tá? Então, aqui é 1. Pego aqui por baixo, assim. E faço aqui um ponto baixíssimo. Duas correntinhas. Volto aqui na argolinha. Um ponto baixo. Novamente, mais um ponto baixo. Agora, é só repetir. Duas correntinhas. Agora, eu vou prender no segundo. Então, aqui, ó. O segundo é esse, tá? Então, aqui eu volto a prender com um ponto baixíssimo. Então, eu pego aqui por baixo.
e prendo aqui com um ponto baixíssimo. Faço duas correntinhas, venho aqui na argolinha, um ponto baixo, novamente mais um ponto baixo. Duas correntinhas. Agora eu vou prender o terceiro motivo, que é esse, tá? Então, aqui por baixo, um ponto baixíssimo, duas correntinhas e volto aqui na argolinha, fazendo dois pontos baixos. Aqui um e dois, duas correntinhas e vou prender aqui o último, tá? Aqui, ó. Ok? Então, vou pegar por baixo e prendo aqui com um ponto baixíssimo. Duas correntinhas, aqui na argolinha, eu faço um ponto baixo. Venho aqui no ponto baixo, onde eu iniciei, e faço um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu corto o meu fio. Ok? E aqui vai ficar assim, ó. Tá? Desse jeito.